Gente, e aí, boa noite. Do nada vai ter uma fogueira. Foi extremamente do nada, gente. Eu decidi, eram às 5 horas da tarde. Chamei os amigos. Chamei as gays pra vir. Comprei essa de quadrinho pra uma festa. Acabei não indo pra festa. E vou usar hoje, que eu não vou usar no São João mesmo. No caso, na festa. Aí botei. É masculino, não gosto. Eu vou transformar ela já em feminina. E é isso. E essa fogueira vai ou não vai, minha filha? Se não for, você vai dar seu cu aqui que pega. Eita! Que baixaria! Mulher, ritmo junino, pelo amor de Deus. Mãe, essa de fogueira de baixo, mãe, não é de cima, não. Bota aqui, ó. Bota a boca e chupa a água que tá embaixo. Vai chupar, vai fazer acender de cima. Vem cá, tu sabe tanta coisa que tu não acendeu. Que ousadia. E o look dela pra vir aqui, gente, pra quê? Que é essa calça de 1000 anos, eu já aqui com 300. Ô mãe, tu acendeu essa fogueira ou acendeu essa fumaça? Só tem fumaça na fogueira. É os pau que você comprou. Como é? O restante pega, porque te pegue logo todo. É o quê, Neia? Só tem fumaça. Isso ela se acendeu. Gente, se acendeu fogo por baixo aqui, ela botou fogo em cima primeiro. Aí queima em cima e depois aqui embaixo, é? Como é isso? É, já apagado. Gente, mãe é inédita. Ó, ela acendeu fogo por cima. Embaixo, cadê o fogo embaixo? Cadê o fogo embaixo, manhã? Ô, manhã, cadê o fogo embaixo ali? Quem? Chegou um bocado de menina aí, ó. Bota fogo no teu cu. É o que, mano, tá militando na hora dessa? Não, porque vocês devem queimar a língua de vocês, que olha o fogo onde tá embaixo aí, ó. Ah. E tá espeto de... Eita, caguei isso. Faz milagre. Sogra entrou pra resolver, eu tô fora. Eita, fofoca. Tá fofoca aí já, né? Eu tô vindo fazer um suco, porque aqui não tem nada pra beber. Gente, tu não pra cá não. Tu pega tua mãe e tu faz. Tá na barriga dentro do saquinho. Não tá nas mãos não, bebê. Mais eu bebo, nunca mais eu bebo, depois da noite de... Mas chegou o meu futuro, eu não tô só. Em pouco tempo alguém vai te chamar de volta. Gente, vim enfilar boia aqui na casa da Drica, viu? Ó, uma carnezinha, uma farofa, que toda hora eu meto a mão na farofa pra comer. Tô com tanta fome que eu tô comendo farinha pura. Calabresa, amendoinzinho, né? Tô aqui doida pra comer logo, minha gente. Que essa fogueira logo, ou acenda logo pra assar a carne. Quem quiser acender suas fogueiras pro São João pode contratar, viu? Gretchen Fogueiras. Gente, essa mulher já jogou de tudo aqui, nada dessa fogueira acender. Sabe que não vai pegar agora, né, manhã? Eu chego de uma festa, ela pega só do bafo da baforada que eu venho pra cá. E tá bebendo já, é? Quem? Claro. Tô morta, hein? Da hora que ela tá tentando acender isso aqui, minha Tem filha. álcool dentro de um saco e papel. Vou lá, vai pegar agora. Quem tem moral tá aqui, viu? Um pedaço de carne inteira. Sempre... É o quê? Meu amor, eu tô prenha. Tem que comer muito. Tá negando, é? Tá negando, é, Adrica? Corta não, meu amor. Vem mais pro meu prato. Gente, já não tem fogueira mais nenhuma. A Adriana comprou fogueira sem nenhum toco mesmo, só estaca oca. A fogueira já foi com Deus. Agora tá assando ali as carnes, mas não tem fogueira mais nenhuma, só brasa. Gente, pelo amor de Deus, mulher, da hora que tá aqui no para-boca. Vai se lascar, Kaila. Não, olha, só de... Tá de boca no rosto, né, manhã? Mãe, não para a boca desde a hora que manhã chegou aqui. Tô me recuperando que eu não comi. Manhã sentou ali, comeu um vaso de amendoim sozinha. Tá só feliz, né, nega? Tá feliz, né? Por quê? Tá sofrendo, cara. Tá sofrendo, né, irmã? Tô tranquila. Soube que a senhora terminou o namoro. Terminei nada, amor. Deu tempo.